Fala galera, André, que beleza! Vocês sabem que a gente lançou um site novo, tá? E antes de falar do teste das memórias do Black Ops, eu quero mostrar para vocês uma ferramenta muito fera que a gente desenvolveu, tá? Você vai aqui no nosso site e clica em vai jogar o quê? Tá? Vai abrir aqui diversos jogos né? A gente vai estar tá adicionando novos jogos daqui a uns dias Black Ops, tá? Fallout, uh, Assassin's Creed, Rival Six Diversos jogos vão estar tá sendo adicionados aqui Então fiquem uh, bem atentos, tá? Mas olha só, selecione o jogo Clique uh, sobre os jogos que você deseja rodar na sua nova máquina de perto. Você pode selecionar quantos quiser, tá? Vamos selecionar aqui então Battlefield uh, GTA e o meu Dotinha, tá? Que eu gosto de jogar bastante. Você clica em selecionar resolução agora. Então você vai escolher qual que é a resolução do seu monitor, tá? Ou qual monitor que você vai acabar comprando, Full HD é 2.5K ou 4K. Eu sou zoião, eu vou botar 4K porque eu quero o máximo de resolução possível, tá? Então você coloca aqui 4K o nosso sistema vai puxar duas máquinas para vocês tá uma mínima e uma recomendada para você jogar cada um desses uh, três jogos né você pode escolher quantos jogos você quiser e aqui saiu até um pouco uh, torto mas a gente está trabalhando já para dar uma afinada no sistema tá tem a gameplay tá então dele rodando uh, naquela configuração e rodando nessa outra configuração também que ó que é um core i7 com uh, duas 980 ti e um core i5 com 970 tá a gente está trabalhando para transformar isso aqui numa ferramenta Uh, muito boa, né? Ela já tá muito legal, mas a gente vai afinar melhor ainda e colocar configuração por configuração. São centenas, milhares de gameplays que a gente está fazendo uh, para colocar aqui no canal para vocês, tá? Isso tudo para vocês saber exatamente o que vocês estão levando para casa antes de comprar, tá? Então eu vou deixar nessa tela por enquanto, tá, galera? Eu até vou fazer aqui um, um outro teste rapidão. Eu quero fazer aqui, vamos selecionar aqui o League of Legends e o Dota apenas. e Vamos selecionar aqui em Full HD, tá? Vai aqui localizar outras máquinas, tá? Olha só, já trocou as máquinas. né? O sistema é totalmente intuitivo, é bem fácil de se mexer. Então, aqui, ó, nós temos aqui a gameplay de League of Legends nas duas máquinas. Nós temos aqui agora a gameplay de do Dota nas duas máquinas. Você pode olhar o vídeo exatamente uh, da máquina antes de você comprar e levá-la pra casa, tá? Então deu uma verificada que é bem legal, tá? O nosso vídeo do Black Ops. Vai funcionar assim ó. Eu vou já vou colocar o Black Ops. É que eu fiz o seguinte: tá, eu notei que em casa eu tenho 32 GB de memória e eu estou uh, usando 17 20 GB jogando. Eu fiquei bem apavorado com isso. Achei que você que nós precisávamos ter uh, 20 30 GB para jogar o Black Ops. Tá, então o que, que eu fiz? Eu fiz um teste uh, com 8 GB, 16 GB. Uh... Para vocês aí de casa. Eu fiz em três resoluções, Full HD, 2.5K e 4K. E eu fiz também com texturas em 50% e em 100% da resolução. Mas eu só vou colocar gameplay aqui dos 50%. E eu já vou explicar o porquê, tá? Então olha só, aí na tela vocês vão ver agora. Eu vou colocar daqui a pouquinho, tá? Vocês vão ver aí. O teste eu vou falando do teste em tempo real para vocês, tá? Então vocês vão ver ali uh, a quantidade de frames nesse primeiro teste em que é em 4K. Coloquem pause no meio do teste, tá? Para vocês verem e entender certinho, tá? No, no vai... eu, vou, eu vou dar play, tá? Então vou começar aqui a colocar os testes em 3, 2, 1, foi. Olha só, vocês estão vendo então aí a quantidade de frames, uso de memória. Olha só, numa eu tô usando 16 e nota tá 4, e olha o consumo da RAM no jogo, uma tá 8.1 e na outra tá 6.8 mesma resolução, mesma qualidade, tudo igual, com menos memória, usando mais e menos em cada uma, tá? Agora nós vamos pro 2.5K, notem que isso se repete, com 16 GB de memória está usando 7.9, com 8 GB está usando 6.7, tá? Então, com mais memória simplesmente está usando mais, mas não está tendo mais frames como vocês estão vendo aí na tela. Agora em Full HD é exatamente a mesma coisa, só, a quantidade de frames muito padrão, só que o consumo de memória com quem tem 16GB de memória tem tá em 7,9 e quem tem 8GB de memória está em 6,5. Então isso está se repetindo também com 16, com 32GB de memória, a mesma coisa, tá? Então agora eu vou voltar para o site rapidão. simplesmente para mostrar para vocês aqui tá a ferramenta eu vou deixar ela aberta aqui mas só para vocês entenderem tá galera então quem está quem tem mais memória o sistema está puxando mais memória tá galera ele não tá uh, bem otimizado assim por dizer porque eu fiquei muito assustado de estar tá usando na minha máquina particular uh, teve bom, teve casos que chegou a usar 22 GB de memória achei demais tá mas como vocês viram ali mais memória vai usar mais memória só que você não tem benefício nenhum Queria que seja uma má otimização do jogo, tá? Eu espero que tenha tirado a dúvida de vocês aí de casa, pois muitos se assustaram com aquela print screen que eu coloquei no meu Facebook, tá? E não é à toa, né, cara? Você realmente tem que ficar assustado com uma coisa desse tipo. Então, uh, fique tranquilo que com 8GB de memória você já roda e todos os PCs recomendados aqui na piart são com 8GB de memória, como vocês podem ver aqui no nosso sisteminha, tá? Vamos montar só mais uma maquininha aqui rapidona? Vamos botar aqui, ó, vai jogar o quê? Vamos pegar aqui, ó, vamos botar aqui os jogos mais pesadões, né? The Witcher, GTA, Vamos botar aqui The Witcher GTI Battlefield e vamos selecionar em 2.5K, que é a resolução que eu uso na minha casa, tá? E olha só, puxou uma máquina com GTX 970 e outra com 980 Ti. E novamente, né? Você pode olhar as gameplays de cada uma delas, tá, galera? Então, deixe seu like, deixe seu comentário que é extremamente importante. Deixe aí o que você achou do nosso teste. E aqui tá ficando um pouco torto porque eu tô gravando em 4K, mas eu vou colocar esse vídeo no YouTube apenas em Full HD, tá, galera? Então, deixa seu like, valeu e tchau, tchau!